Senhoras e senhores, bom dia a todos. Havendo quórum regimental presente, o Ministério Público de Contas, sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a nossa sessão. Passamos à aprovação da ata da sessão anterior. Senhores conselheiros que aprovam, que permaneçam como estão, que discordam, que se manifestem. Aprovada. Passamos à pauta. É o processo 22.000, que tem como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Cuido dos autos da prestação de contas do Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional do Almoacir Gresk, de responsabilidade da senhora Maria Rita Paro de Lima, diretora-presidente à época. O feito foi registrado e autuado em face da comunicação interna 2255/2016, subscrita pela diretoria da DAFO, na qual comunicou à presidência da Corte e os órgãos estaduais que não encaminharam os dados das prestações de contas do exercício de 2015. Dentre os quais o Instituto de Desenvolvimento da Educação Profissional do Almoacir Gresk, descumprindo o prazo definido na resolução TCE 87/2013, que seria até o dia 2 de maio de 2015. Posteriormente, em 18 de maio de 2015, o responsável pela gestão encaminhou a prestação de contas mediante expediente folha 06 a 8, apresentando, inclusive, justificativas para o atraso no envio da documentação que foram acatadas pela DAFO, em face do período de adaptação do sistema CIPAC. A análise técnica preliminar, procedida pela DAFO, terceira IGCE, estão disponíveis as folhas 109 a 127. A folha 126 do item 15, conclusão, a instrução relacionou as falhas e as irregularidades verificadas nas contas. Diante das inconsistências apuradas pela DAFO, foram regularmente citadas a senhora Maria Rita Paro de Lima, diretora-presidente, senhor Paulo Antônio Benedito, responsável pela contabilidade, conforme mandados de folhas 134, 135, 189 e 218. A folha 201, considerando que o orçamento do IDM é vulto, o feito foi encaminhado à DAFO para exame da legalidade da aplicação dos recursos nos tópicos auxílio financeiro e a estudantes, auxílio financeiro a pessoas físicas, indenizações e restituições, obras, total das despesas de capital, contratação por inexibilidade, serviços gráficos, bem como outros de maior vulto. Os responsáveis pela gestão apresentaram as defesas de folhas 140 a 141, 144 a 172, 224 a 232. A documentação foi submetida à análise pela equipe da terceira IGCE, que ao final emitiu relatórios complementares de folhas 176 a 181, 206 a 214, 237 a 243. Concluindo pela regularidade com ressalvas das contas. Em relação à legalidade de aplicação de recurso objeto de despacho, a folha 201, a análise técnica apurou os objetos despachados de folha 201 da análise técnica. O Ministério Público, junto a esse tribunal, manifestou-se as folhas 131, 186, 187 e 248 dos autos, em pronunciamento da larva do excelentíssimo senhor procurador Jones de Melo Neto. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o Ministério Público de Contas, para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente, senhores e senhoras. Bom dia a todos. O presente processo já foi objeto de pronunciamento ministerial de mérito às folhas 186 e 187,
oportunidade na qual opinamos pela irregularidade das contas e pela condenação da gestora à devolução da quantia de R$ 1.489,94, acrescida da multa acessória correspondente em face do dano ocasionado pelo pagamento de multas decorrentes de atraso na entrega de guias de recolhimento do FGTS e de informações à Previdência Social. Após esse pronunciamento, o feito sofreu novas diligências, foram juntados novos documentos e justificativas, e a terceira inspetoria acostou os relatórios técnicos de folhas 206 a 210 e 237 a 243. De tudo que foi produzido, restou comprovada a devolução aos cofres da entidade da quantia acima referenciada. Ante o exposto, este MPC retifica o pronunciamento de folhas 186 a 187, opinando pela regularidade das contas subexame. É o pronunciamento. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Senhor presidente, vou direto ao voto, mesmo entendimento do douto Ministério Público, pela regularidade das contas, após pelo arquivamento, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea Benício. Conselheira Nalu Maria. O relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, senhor presidente. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 22.521. Continua como relator o nobre conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, a quem conceda a palavra. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de auditoria para verificar o cumprimento da ordem cronológica dos pagamentos da Secretaria de Estado de Educação, exercício 2015, nos primeiros 6 meses de 2016, em face da petição protocolada pela empresa Legalmart Limitada, representada pelo seu sócio proprietário, senhor D'Artagnan Rose Wilson, no qual solicita a intervenção desta Corte de Contas ante a inadimplência financeira da Secretaria referente à prestação de serviço de sonorização de eventos oficiais. No período enfocado, a Secretaria de Educação teve como gestor o senhor Marco Antônio Brandão Lopes, secretário de Estado. Registrado e autuado, o feito foi encaminhado à DAFO, que emitiu o relatório preliminar de folha 45 a 53. Constatou-se ainda que as despesas foram corretamente inseridas como os restos a pagar, reconhecendo-se o crédito fornecedor. Contudo, ao proceder à análise da ordem cronológica de pagamento, foi possível verificar indícios de irregularidade no rompimento da ordem de pagamento, conforme demonstra na folha 49. Diante do apurado, a DAFO processou a citação procedeu-se a citação do gestor, que apresentou tempestivamente sua defesa. A documentação foi acostada aos autos e foi submetida à análise da primeira IGC, que emitiu o relatório conclusivo de folha 45 a 50. O Ministério Público, junto ao STCS, manifestou a folha 54 a 56, em pronunciamento da lavra da excelentíssima senhora procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, reconhecendo a cobra cronológica do pagamento das exigibilidades. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para fazer o seu pronunciamento. Trata-se, na origem, de denúncia oferecida pela empresa Legalmart Limitada, na qual suscitava a quebra da ordem cronológica de pagamentos das exigibilidades da Secretaria de Estado de Educação, de responsabilidade do senhor Marco Antônio Brandão Lopes, e requeria a cobrança dos valores devidos pelo órgão à empresa denunciante. Como a denúncia não é via adequada para deduzir a pretensão de cobrança de dívidas, os documentos apresentados pela empresa denunciante deram ensejo à autuação de processo de auditoria, visando apurar o cumprimento da ordem cronológica dos pagamentos na Secretaria de Estado de Educação no exercício de 2015 e primeiro semestre de 2016. Em análise preliminar, a área técnica destacou que havia restos a pagar liquidados em dezembro de 2015, no valor de R$ 63.460,00, em favor da empresa Legalmart Limitada, e que uma parte desses valores foi devidamente paga, restante um saldo devedor de R$ 36.740,00. Além disso, verificou irregularidade na ordem dos pagamentos realizados,
que não seguiram a ordem das datas de exigibilidade, motivo pelo qual sugeriu a audiência do responsável para esclarecimento. Devidamente citado, o gestor responsável apresentou as justificativas de folhas 71 a 73, onde afirma, inicialmente, que todos os valores em aberto com a empresa legal Marte Limitada foram quitados, conforme documento de folha 74. Por outro lado, explicou que os pagamentos realizados sem observância da ordem cronológica das exigibilidades, identificados no relatório técnico preliminar, visavam a garantia da continuidade dos serviços essenciais da educação. Em análise conclusiva, a unidade técnica manifestou-se pela aplicação da multa prevista no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, em razão da inobservância da ordem cronológica de pagamentos realizados pela Secretaria de Estado de Educação, ressaltando a ausência de prévia e expressa justificativa do gestor para a quebra da ordem de pagamento das exigibilidades. A título de sugestão, propôs-se a regulamentação do artigo 5º da Lei número 8666/93, no âmbito do Tribunal de Contas do Estado, seguindo a orientação da Tricom, prescrita na Resolução número 08/2014. O feito foi recebido neste Ministério Público de Contas em 19 de abril de 2017 e o prazo a que se refere o artigo 148 do Regimento Interno foi suspenso no período de 12 a 16 de junho em razão de férias da procuradora que este subscreve. A análise técnica verificou que, no período auditado, a Secretaria de Estado de Educação efetuou o pagamento de exigibilidades lançadas no mesmo subelemento de despesas sem observar a data de liquidação dos empenhos, preterindo a empresa legal Marte Limitada, consoante discriminado na tabela 1 de folha 49 dos autos. O artigo 5º, caput, da Lei 8666/93, impõe à administração pública o dever de efetuar os pagamentos aos fornecedores em conformidade com a exigibilidade dos créditos que se apresentem ao pagamento. Com isso, o legislador estabelece tratamento isonômico entre os fornecedores à medida que seja confirmada a obrigação da administração em pagar o valor devido. Ao mesmo tempo em que disciplina o pagamento mediante ordem cronológica das exigibilidades, o dispositivo legal excepciona a regra nas hipóteses em que estiverem presentes relevantes razões de interesse público, desde que previamente justificada pela autoridade competente e devidamente publicada. Eis a redação do normativo. Artigo 5º. Todos os valores, preços e custos utilizados nas licitações terão como expressão monetária a moeda corrente nacional, ressalvado o disposto no artigo 42 desta lei, devendo cada unidade da administração ao pagamento das obrigações relativas ao fornecimento de bens, locações, realização de obras e prestação de serviços obedecer para cada fonte diferenciada de recursos a estrita ordem cronológica das datas de suas exigibilidades, salvo quando presentes relevantes razões de interesse público e mediante prévia justificativa da autoridade competente devidamente publicada. No caso vertente, somente depois de concitado a esclarecer a quebra da ordem cronológica das exigibilidades, o gestor responsável justificou que os pagamentos visaram a atender o interesse público. No entanto, não comprovou que estas justificativas foram prévias e tampouco publicadas. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pela emissão de acórdão, reconhecendo a quebra da ordem cronológica de pagamentos das exigibilidades da Secretaria de Estado de Educação, de responsabilidade do senhor Marco Antônio Brandão Lopes, no exercício de 2015 e primeiro semestre de 2016, com aplicação de multa prevista no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, dosada a critério do plenário. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Visto e analisado o presente processo que trata da apuração do cumprimento da ordem cronológica dos pagamentos efetuados pela Secretaria de Estado de Educação, referente ao exercício de 2015 e aos primeiros 6 meses de 2016, verifica-se que a análise técnica apurou a quitação do débito que restava junto à empresa Legemarte Limitada no valor de R$ 36.740, conforme documento de folha 74, constatando, por outro lado, que a quebra da ordem cronológica da exigibilidade em 3 pagamentos, contudo, acolho as justificativas oferecidas pelo responsável de que a quebra da ordem cronológica de pagamento
ocorreu para garantir a continuidade dos serviços essenciais da educação, tendo em vista o princípio da supremacia de interesse público, posto que os três pagamentos efetuados anteriormente à empresa Legemart Limitada ocorreram para assegurar o início do ano letivo de 2016 e acompanhamento das unidades de ensino. Em face do exposto, considerando a ausência de apuração de dano ao erário, voto pelo arquivamento dos autos e pela comunicação desta decisão ao representante legal da empresa Legemart Limitada e ao senhor Marco Antônio Brandão Lopes, secretário de Estado de Educação e Esporte. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Ronald Palanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator, senhor presidente. Conselheira Ana Lu Maria. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 18.734, que tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Senhor presidente, eu retiro de pauta esse processo. Esse e o outro da prestação de contas, o 20.214. Retirado de pauta os dois processos. Seguinte, passamos ao processo 21.786, que continua como relator, o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Trata-se de tomada de contas da Câmara Municipal de Acrelândia referente ao exercício orçamentário financeiro de 2015, de responsabilidade do senhor Nerecio Rodrigues de Souza, presidente da Câmara de Acrelândia à época. O corpo técnico emitiu relatório preliminar de análise, as folhas 07 a 33 e o conclusivo de 201 a 206. Citação do presidente da Câmara à época, o senhor Nerecio, as folhas 38 e o contador, as folhas, a defesa foi das folhas 45 a 199. Após o contraditório, a segunda IGC manteve as seguintes inconsistências: envio intempestivo da prestação de contas de 2016, inconsistência do balanço financeiro e divergência entre o saldo do ativo não circulante do balanço patrimonial em razão do não envio do inventário de bens móveis. Opinião do Ministério Público, o parecer, né, as folhas, são dois momentos, e a última da folha 221/223. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Tratam os autos de tomada de contas da Câmara Municipal de Acrelândia de responsabilidade do senhor Nerecio Rodrigues de Souza, presidente à época, em face do descumprimento da resolução TCE número 87/2013. O exame inicialmente procedido constatou em seu desabono a existência das seguintes falhas e irregularidades: envio intempestivo da prestação de contas, envio incompleto da ficha financeira dos vereadores, inconsistência do balanço financeiro em decorrência da divergência entre o saldo em espécie para o exercício seguinte e o montante do saldo financeiro apurado no extrato bancário, divergência entre o saldo do ativo não circulante do balanço patrimonial de R$ 49.065,33 e o total do inventário dos bens móveis constante do anexo 13 no valor de R$ 45.958,57, sobretudo em decorrência da ausência do envio do inventário de bens imóveis, não comprovação da realização de procedimento licitatório para aquisição de licença, uso e manutenção de software, bem como para a contratação de serviços de assessoramento técnico-financeiro e acompanhamento dos relatórios, e a ausência de encaminhamento do parecer sobre as contas da entidade emitido pela Unidade de Controle Interno. Com efeito, foram citados para defesa os senhores Nerecio Rodrigues de Souza, presidente, Cláudio Roberto Pinheiro Araújo, contador, mas apenas este último aproveitou a oportunidade. A análise técnica procedida, após a fase do contraditório, constatou que os argumentos apresentados pela defesa sanaram parte das falhas anteriormente apontadas, permanecendo as irregularidades pelo envio intempestivo da prestação de contas, pela inconsistência do balanço financeiro e pela divergência entre o saldo do ativo não circulante do balanço patrimonial
e o total do inventário de bens apresentado, pelo que sugeriu a desaprovação das contas e a aplicação de multa aos responsáveis. O processo foi encaminhado a este órgão em 13 de agosto de 2017, ocasião em que opinamos pela irregularidade das contas, pela devolução do saldo não comprovado e pela aplicação de multa aos responsáveis. Após a manifestação desse parquê, o nobre conselheiro relator, em homenagem à ampla defesa e ao contraditório, determinou novamente a citação do responsável, o senhor Nerício Rodrigues de Souza. Citado para a defesa, o gestor mais uma vez deixou de aproveitar a oportunidade. O processo foi novamente remetido ao parquê em 8 de fevereiro de 2018. Atento às peças constantes do feito, verifica-se que a defesa encaminhou os comprovantes de rendimentos pagos aos vereadores, bem como apresentou parecer sobre as contas do Poder Legislativo Municipal, embora tal documento não tenha sido devidamente assinado pelo responsável do órgão de controle interno. No que se refere ao demonstrativo de licitações e contratos, a defesa comprovou a realização de procedimento licitatório para aquisição de licença, uso e manutenção de software, bem como para a contratação de serviços de assessoramento técnico, financeiro e acompanhamento dos relatórios, sanando a irregularidade inicialmente apontada. No tocante à inconsistência apontada entre o saldo para o exercício seguinte, que consta do balanço financeiro, e o montante apurado no extrato bancário, verifica-se desta feita que o saldo conciliado é maior que o saldo contábil, não havendo que se falar em devolução, bem como foi devidamente justificada pela conciliação e notas explicativas acostadas ao feito, sanando, a nosso ver, a falha inicialmente apontada. Quanto à divergência entre o saldo do ativo não circulante no balanço patrimonial de R$ 49.065,00 e aquele demonstrado no inventário dos bens móveis, verifica-se que o valor de R$ 45.958,00 refere-se somente aos bens móveis adquiridos no exercício de 2015, pois, conforme o inventário atualizado, o total dos bens móveis é de R$ 144.194,21, evidenciando uma divergência na ordem de R$ 98.235,64, que se refere ao saldo do exercício anterior, que deve ser devidamente apropriado, mas pode ser considerado ressalva. Resta, no entanto, a falta do inventário de bens, dos bens imóveis para fins de comprovação do valor registrado na peça contábil de R$ 3.106,76, que foi enviado na prestação de 2017, segundo os dados do sistema de prestação de contas. Ante o exposto, considerando que dos autos consta e que o defeito catalogado não configurou dano ao erário, este Ministério Público de Contas opina pela regularidade com ressalva da prestação de contas da Câmara Municipal de Acrelândia, referente ao exercício de 2015, com fulcro no inciso 2 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual número 38/93, valendo a ressalva como determinação para correção nas próximas edições da espécie, sob pena de responsabilidade. É o pronunciamento. Com a palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. O voto é o mesmo entendimento ministerial, regular com ressalvas e, logo após, pela notificação do então gestor do resultado deste julgamento, pela recomendação do atual gestor que corrija nas próximas edições da espécie as falhas catalogadas e, logo a seguir, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho, senhor. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho o relator. Conselheira Dulcinea Benício. Conselheira Ana Maria. O relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, senhor presidente. Decisão decidiu-se por unanimidade no termo do voto nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 20.532, tem como relatora a nobre conselheira do SNEB, Benício de Araújo, a quem concede a palavra. Obrigada, excelência, senhor procurador-chefe, doutor Mário, doutor Sérgio Cunha Mendonça, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, trata-se de auditoria de conformidade na Prefeitura Municipal de Assis Brasil, especificamente no tocante ao fornecimento e consumo de combustível do exercício 2014, consoante solicitado pela DAF, por meio da comunicação interna 309, de 6 de julho de 2015. A segunda inspetoria, após diligência, se pronunciou pela citação do senhor Humberto Gonçalves Filho, então prefeito de Assis Brasil, bem como condenação a ressarcimento ao erário e aplicação de multas, com fundamento nos artigos 88 e 89, inciso 2º, da Lei Complementar Estadual número 38/93. Em obediência ao previsto no artigo 57, da Lei 38/93 e aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação, tendo o responsável deixado o prazo transcorrer inalves.
após a manifestação ministerial de folha 62-64, subscrita pelo ilustre procurador Dr. João Isidro de Melo Neto, os autos retornaram à DAF para a realização de diligências no intuito de trazer aos autos o resultado final de pregão realizado no exercício 2014 para aquisição de combustível, pregão presencial número 003/2014, e o indispensável esclarecimento acerca do montante despendido com combustível para transporte escolar. A DAFO elaborou relatório de análise técnica conclusiva, as folhas 75 e 80 ratificando as conclusões já apresentadas às folhas 17 e 50, uma vez que as diligências realizadas não foram exitosas. Por fim, o Ministério Público de Contas se manifestou à folha 104. Por meio do seu ilustre procurador, Dr. João Isidro de Melo Neto, é o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata o presente processo de auditoria realizada a pedido da DAFO com o objetivo de verificar o cumprimento das normas legais referentes à licitação, contratação e execução das despesas com fornecimento de combustíveis atinentes à Prefeitura Municipal de Assis Brasil, no exercício de 2014. Regularmente instruído, o gestor foi citado para apresentar defesa, quedando-se inerte conforme certidão à folha 1525. Assim, restaram apuradas as seguintes irregularidades: inexistência de um responsável ou equipe para acompanhar a execução dos contratos relacionados ao fornecimento de combustíveis, ausência de ferramentas de controle quanto ao abastecimento de veículos, bem como de planejamento quanto aos quantitativos diários a serem consumidos, pagamento de despesas com combustíveis no valor total de R$ 67.429,95, sem a comprovação do recebimento do produto, pagamento de despesas com combustíveis no valor de R$ 7.257,10 para o abastecimento de veículos terceirizados, sendo que, por força contratual, tal despesa era de responsabilidade do contratado, realização de despesa com aquisição de gasolina e diesel no valor de R$ 159.530,22, sem observância do procedimento licitatório específico ou de justificativa quanto à sua dispensa ou inexigibilidade. Quanto a este último item, este Ministério Público de Contas observa que houve um procedimento licitatório na modalidade pregão que restou deserto quanto aos itens relacionados ao fornecimento de gasolina comum e óleo diesel. Verifica-se ainda que houve segunda chamada quanto aos itens desertos. Por fim, observa-se que a instrução não fez acostar aos autos o processo integral da compra de combustíveis, bem como não requereu documentos e esclarecimentos específicos quanto à aquisição direta impugnada. Desse modo, entendemos que não há elementos suficientes para corroborar esta irregularidade. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina: 1. Pela condenação do senhor Humberto Gonçalves Filho a devolver aos cofres do município de Assis Brasil a importância de R$ 74.687,05, devidamente atualizada na forma do disposto no artigo 54 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, em face das ocorrências listadas nos itens 3 e 4 deste parecer, configurarem dano ao erário público; pela condenação do senhor Humberto Gonçalves Filho ao pagamento de multa acessória fixada a critério do plenário, em percentual da condenação que lhe for imposta em decorrência da proposta acima, consoante previsão incerta no artigo 88 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, pela condenação do mesmo gestor ao pagamento da multa sanção fixada a critério do plenário, em face das ocorrências listadas nos itens 1 e 2 deste parecer configurarem graves infringências às normas legais de regência da matéria, consoante previsão incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, e 4, pela notificação da origem para que adote as providências necessárias à não repetição das irregularidades catalogadas neste parecer, de tudo dando ciência a este tribunal, no prazo que lhe for assinado pelo plenário, sob pena de multa, nos termos da previsão constante do artigo 89, 4 e 7 da Lei Complementar 38/93, bem como de exasperação da análise nas próximas edições da matéria. Depois disso, como já relatado, houve uma diligência e na verdade, segundo o Ministério Público, não trouxe nenhuma novidade. Então, o procurador que atuou no feito, ele reiterou in toto as conclusões do seu pronunciamento que acabei de ler, acrescentando a aplicação de multa sanção ao senhor Antônio Barbosa de Souza,
em face da conduta descrita no artigo 89, 4 e 6 da Lei Complementar Estadual número 38/93, dosar a critério do plenário, com supedâneo nas normas do assento regimental número 001/2000. São os pronunciamentos. Com a palavra, relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, Excelência. Trata-se de auditoria de conformidade na Prefeitura de Assis Brasil, especificamente no tocante ao fornecimento e consumo de combustível no exercício 2014, conforme solicitado pela DAFO. Constatou-se no exercício analisado a realização de contratação direta para aquisição de combustível no montante de R$ 159.530,22, uma vez que no pregão número 003/2014, realizado pela Municipalidade, os itens relativos ao fornecimento de gasolina comum e óleo diesel restaram desertos, não tendo sido detectado outro procedimento licitatório com essa finalidade, sendo necessário, portanto, recomendar ao atual gestor municipal que observe o regramento aplicável. Verificou-se ainda a ausência de designação de fiscal para acompanhar a execução do contrato, infringindo o artigo 67, parágrafo 1º da Lei das Licitações, tratando-se de falha que precisa ser corrigida, tendo em vista a necessidade de imprimir maior eficiência na gestão dos recursos públicos, ampliando o controle e impedindo a malversação, devendo ao atual gestor ser dado conhecimento da falha apontada, objetivando adotar boas práticas em seu mandato. Ainda apurou-se, pelos empenhos realizados, a aquisição de combustíveis em quantidade superior aos processos de pagamento apresentados, nota de empenho, ordem de pagamento, nota fiscal e comprovante de depósito bancário, ocasionando uma diferença de R$ 67.429,95, que se mostra devida à devolução, assim como o pagamento de multa com fundamento nos artigos 88 e 89, inciso 2º da Lei Complementar Estadual número 38/93. Prosseguindo, também foi constatada a utilização de combustível em veículos não oficiais ou sem vínculo com a administração, que atingiu o montante de R$ 7.257,10, o que é evidenciado pelas requisições de combustíveis apresentadas às folhas de 7 a 13 do anexo 2 e os contratos de transporte escolar firmados, folhas 58 a 122 do anexo 2, mostrando-se devida devolução, assim como o pagamento de multa com fundamento nos artigos 88 e 89, 2º da Lei Complementar Estadual número 38/93. Ante o exposto e considerando o relatório técnico, bem como a manifestação ministerial, voto pela condenação do ex-gestor, senhor Humberto Gonçalves Filho, a devolução aos cofres do município de Assis Brasil, no prazo de 30 dias, do valor total de R$ 74.687,05, em razão do pagamento de combustíveis sem a devida comprovação de fornecimento, não demonstrando a finalidade pública na aplicação dos recursos e utilização de combustível em veículos não oficiais ou sem vínculo com a administração, conforme previsto no caput do artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 38/93, impondo ainda o pagamento de multa no percentual de 10%, o que equivale a R$ 7.468,70, nos termos do artigo 88 da Lei Complementar Estadual 38/93, fixação de multa prevista no 89, inciso 2, da lei já referida, combinada com o artigo 139, inciso 2º do Regimento Interno. Ao senhor Humberto Gonçalves Filho, no valor equivalente a R$ 7.140,00, em razão da ausência de designação de fiscal para acompanhar a execução do contrato firmado para o fornecimento de combustíveis, do pagamento de combustíveis sem a devida demonstração de fornecimento e a utilização em veículos não oficiais ou sem vínculo com a administração, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual número 38/93. Remessa de cópia do acórdão ao atual prefeito de Assis Brasil, senhor Antônio Barbosa de Souza, para adoção das providências necessárias ao ressarcimento erário, bem como para conhecimento e correção das falhas apuradas. Remessa de cópia do acordo após o trânsito em julgado ao Ministério Público do Estado do Acre, instauração de processo autônomo para apurar a conduta do senhor Antônio Barbosa de Souza, prefeito municipal de Assis Brasil, a qual pode ser aplicada multa nos termos do artigo 89, 5º e 6º da Lei Complementar Estadual número 38/93, em razão de ter deixado de encaminhar
ou apresentar os documentos solicitados por esta Corte de Contas e remessa dos autos ao arquivo. Após as formalidades obrigatórias, é o voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho o voto. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 24.089. Tem como relatora a nobre conselheira Nalu Maria, quem conceda a palavra. Obrigada, senhor presidente. Em nome do senhor, quero saudar os conselheiros e as conselheiras, nosso doutor Sérgio Cunha, nosso procurador-chefe, senhores e senhoras, bom dia. Trato o presente processo de um recurso de reconsideração da decisão contida no Acordo 10.324, 2017, plenário TCE Acre, zarado nos autos do processo TCE número 20.022, 2015, da prestação de conta da Câmara Municipal de Chapuri, exercício de 2014. Julgada na sessão ordinária do plenário TCE, no dia 8 de junho de 2017. Nele, a unanimidade decidiu-se que na prestação de contas da Câmara de Chapuri havia um pagamento do 13º salário sem amparo legal, exclusivamente ao presidente da Câmara Municipal, remuneração mensal dos componentes da mesa diretora na forma salário e gratificações, irregularidade, aplicação de multa, notificação e arquivamento. Nas razões recursais, em síntese, o recorrente buscou esclarecer que, além de vereador, presidente, também era servidor da Câmara, de carreira, sendo que naquele exercício acumulou as duas funções. Ocorre que o 13º salário que recebeu foi referente ao cargo de técnico contábil da Câmara e não de presidente daquele legislativo, tendo ocorrido apenas um erro de contabilização na ocasião. Alegou ainda que não há óbice na Constituição Federal, na lei orgânica do município, ou mesmo no regimento interno da Câmara, que impeça o acúmulo de tais cargos, e que no exercício em questão vigorava duplo horário de funcionamento da Câmara, o que lhe possibilitava exercer as duas funções. Alegou também que a Lei 751/2012 demonstra que o subsídio dos vereadores foi fixado sem nenhuma gratificação ou qualquer acréscimo do gênero, e que, durante o exercício, esses chegaram a receber, durante alguns meses, subsídios menor que o previsto na citada lei para obedecer à disponibilidade financeira da Câmara. O processo veio a mim e o Ministério Público de Contas, por meio de seu procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifesta-se a folha 48. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de recurso tempestivo de reconsideração interposto pelo senhor Ronaldo Cosmo Ferraz contra o acordo número 10.324/2017, que lhe aplicou a multa de R$ 3.500 em face de realização em 2014 de pagamento de 13º salário sem amparo legal e exclusivamente ao presidente da Câmara de Chapuri, e remuneração mensal dos componentes da mesa diretora na forma de salários e gratificações, contrariando o disposto no artigo 39, inciso 3, parágrafo 3º da Constituição Federal. A peça preenche seus requisitos de admissibilidade contidos no artigo 67, inciso 1 e 68, ambos da Lei Orgânica da Corte. Segundo a instrução, o recorrente justificou a remuneração mensal da mesa diretora. Já em relação à percepção do 13º salário por parte de agentes políticos, o plenário do Supremo Tribunal Federal reconheceu, em fevereiro de 2017, sua compatibilidade com o regime de subsídios. Isto posto e desconstituída a hipótese de devolução de verbas, concordamos com o conhecimento do recurso e seu provimento para fins de reforma total do julgado em questão. É o pronunciamento. Palavra nobre conselheira
relatora para proferir o seu voto. Diante do exposto já pelo Ministério Público de Contas, de que ele superou as questões, eu vou direto ao voto. Então, conhecer o presente recurso apresentado pelo senhor Ronaldo Cosmo Ferraz, por ser próprio e tempestivo, no mérito, dá-lhe provimento total, considerando regular as contas da Câmara Municipal do município de Chapuri, exercício de 2014, notificar o senhor Ronaldo Cosmo Ferraz, presidente da Câmara Municipal de Chapuri, exercício de 2014, sob apurado dessa decisão, e após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Eu acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Nobre conselheira, aí você retira a multa que foi dada, né? Sim, todinho. Ela se torna, inclusive, irregular agora, porque ele supriu todos os itens. Ok, acompanha a relatora. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanha a relatora. Conselheira Dulciné, todos foram unânimes até agora a seguir a conselheira relatora. Com a relatora. Conselheira Dulciné, o voto. Com a relatora. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 20.543. Continua como relatora a nobre conselheira Ana Lu Maria. Quem conceda a palavra. Obrigada, senhor presidente. Cuido dos autos da auditoria de conformidade no fornecimento e no consumo de combustível da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, período 2014, de responsabilidade do senhor Rona e de Oliveira Firmino, prefeito à época. A auditoria de conformidade é composta de um volume autorizado pela CI 309, com o objetivo de verificar o cumprimento das leis 8666 e 10.520 e demais normas relacionadas às licitações, contratações e pagamento de fornecimento de combustível no exercício de 2014. A análise técnica procedida pela DAF constatou que, após a solicitação feita pela diretoria, à época, o senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, solicitou prorrogação de prazo em duas oportunidades, contudo, não aproveitou as oportunidades e não encaminhou as informações solicitada, o que viabilizou a análise dessa cor de contas. Por fim, a segunda IGCE solicitou promover mandado de citação e, caso ainda não houvesse resposta do gestor, opina pela devolução de R$ 926.739,89 em razão de não comprovação da finalidade pública. Devidamente citado em duas oportunidades, o senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, se manteve inerte, conforme se verifica em certidão, folha 34. Ministério Público de Contas se manifesta em dois momentos, as folhas 37 e 38 e 49 e 51, com pronunciamento da palavra do procurador-chefe Sérgio Cunha Mendoza. Na forma regimental, os autos foram redistribuídos, a conselheira relatora, em 30 de julho. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para proferir, para fazer o seu pronunciamento. Trata-se de auditoria de conformidade na Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, com o objetivo de verificar o fornecimento e o consumo de combustível durante o período de 2014. A segunda inspetoria pronunciou-se, as folhas 25 e 28, o gestor foi regularmente citado, parecer ministerial, as folhas 37 e 38, nova citação, as folhas 42 e 45, mas nenhuma informação foi acrescentada aos autos, conforme certidão de folha 46. O processo foi recebido no Ministério Público de Contas no dia 25 de janeiro de 2018, compulsando os autos, verifica-se que a análise técnica procedida constatou que o gestor sonegou a documentação e as informações necessárias para o desempenho das atividades de auditoria por parte dos técnicos do tribunal, bem como empenhou o valor de R$ 926.739,89 para fins de aquisição de combustíveis, sem comprovar a finalidade pública da sua utilização. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina
pela condenação do senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, a devolver a importância de R$ 926.739,89, decorrente da falta de comprovação da finalidade pública da despesa, devidamente atualizada e acrescida dos juros de mora nos termos do caput do artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela aplicação de multa acessória ao citado gestor, dosada a critério do plenário, em razão do dano causado ao erário, consoante o disposto no artigo 88 da Lei Complementar número 38/93. Pela aplicação de multa ao gestor, dosada a critério do plenário, em razão da grave infringência à norma legal e do ato de gestão ilegítimo ou antieconômico de que resultou injustificável dano ao erário, bem como pela sonegação de documentação e de informações verificado nos autos, consoante disposto no artigo 89, 2, 3 e 4 da Lei Complementar Estadual número 38/93, e pelo encaminhamento de cópia da decisão ao Ministério Público do Estado do Acre para conhecimento e adoção das providências que entender necessárias em razão do apurado e de possível transgressão à Lei 8.429/92. É o pronunciamento. Com a palavra, nobre relatora, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Diante do exposto, voto condenar o senhor Rony de Oliveira Firmino. Essa aqui é aquela situação, não houve defesa, o que tem é toda... a condenação vai em cima do que foi visto do todo, porque não há defesa. Se espera que, com essa decisão, ele aproveite e faça, em 15 dias, depois da citação, o recurso de reconsideração. Né? Com certeza deve ter documentação. Condenar o senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito do município de Plácido de Castro, à época, a devolver no prazo de 30 dias ao Tesouro Municipal a importância de R$ 926.739,89, em razão da não comprovação da finalidade pública dos valores gastos com combustível no exercício de 2014, devidamente atualizada e acrescida dos juros de mora no termo do caput do artigo 54 da Lei Complementar 38, aplicar multa acessória de R$ 92.674,89, que é 10% ao senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, em razão do dano ao erário municipal, consoante disposto no artigo 88 da Lei Complementar 38/93, aplicar multa de R$ 3.570 ao senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época, por grave infringência à norma legal e do ato de gestão ilegítimo ou antieconômico de que resultou injustificadamente dano ao erário municipal, a ser recolhido no prazo de 30 dias, bem como pela sonegação de documentos e de informações, conforme disposto no artigo 89, inciso 2, 3 e 4 da Lei Complementar 38. E autorizar a cobrança judicial da dívida dos valores acima mencionados, caso não atendida a notificação no prazo estabelecido no termo do artigo 58, inciso 3, alínea B da Lei Complementar 38/93. Encaminhar a cópia da decisão ao Ministério Público do Estado do Acre para conhecimento e adoção das providências que entender necessárias em razão do apurado de possível transgressão à Lei 866. Dar ciência ao senhor Rony de Oliveira Firmino, prefeito à época da Prefeitura Municipal de Plácido de Castro, para tomar conhecimento dessa decisão. Dar ciência e recomendar ao atual gestor para que observe a legislação vigente por ocasião da... da contratação para aquisição de combustível pela Prefeitura e quanto à implementação do controle e fiscalização da sua distribuição e aplicação, dá ciência à Câmara Municipal de Plácido de Castro e, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro José Augusto. Eu acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Senhor presidente, eu também acompanho a relatora, mas para ser coerente com o voto anterior da nobre conselheira Dulce, na devolução pelo total, na multa dos 10% de 90% e na outra multa nós aplicamos de 7,140 e não de 3. Então, a multa eu majoro de 3,570 para 7,140 para ficar idêntico o mesmo voto anterior. Não, tranquilo, problema. A então, em vez de 3.570, 700... 7,40, que foi o mesmo multa que foi dado no voto anterior. Isso aí.
7 mil? Foi, 140. Não, eu vou ficar com 3 mil. É 7.640, tu diz? 7.140. Você quer a 7? Foi o voto que... É, da mesma auditoria. Agora mesmo, com esse valor. É, então tá, então 7 mil, né? 7.140, é? É. Tá bom. É, meu Deus. Isso mesmo, fica ruim. Então tá, 7.140. Conselheiro Ronald Polanco. Conselheiro Tuné Benício. Com a relatora, senhor presidente, com o valor de 7 mil e também só com a observação da remessa ao Ministério Público depois do trânsito em julgado. É. Ah, tá. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Então foi unanimidade. Julgado. Decidiu-se por unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 24.229. Tem como relatora a nobre conselheira Maria de Jesus, a quem concedo a palavra. Obrigada, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, senhor procurador-chefe. Trato o presente processo de pedido de revisão interposto pelo senhor Elcio de Lima Farias, prefeito municipal do Jordão, em face da decisão contida no acordo número 1597/2017 da 2ª Câmara deste Tribunal, exarada nos autos do processo número 23.730/2017, que apurava responsabilidade em face do descumprimento do artigo 52 da Lei Complementar número 101 e artigo 3º da Resolução TCE número 61, conforme o item 2 do acordo número 1099 da 2ª Câmara, do processo eletrônico número 102.648, julgado na sessão realizada em 21 de fevereiro de 2017. No referido acordo, a 2ª Câmara desta Corte decidiu, à unanimidade, pela aplicação de multa ao prefeito do município de Jordão, senhor Elcio de Lima Farias, no valor de R$ 3.570,00, em face do descumprimento do artigo 52 da Lei Complementar 101 e artigo 3º da Resolução 61 deste Tribunal. O recorrente foi notificado do acordo reclamado por meio do Diário Eletrônico de Contas número 739, em 19 de outubro de 2017, conforme certidão de folha 7 destes autos. Insatisfeito com o teor do julgado, protocolizou intempestivamente recurso de reconsideração em 9 de novembro de 2018. A referida solicitação foi acatada em função do princípio da fungibilidade recursal como pedido de revisão, como se depreende da informação à folha 6 emitida pela Secretaria das Sessões. No pedido, as folhas de 2 a 4, o recorrente alega, em síntese, que o município não dispõe de recursos de internet capazes de alimentar os sistemas do tribunal com a assiduidade que requer a lei, que, pela distância e difícil acesso, o município não dispõe de serviço de internet fixo, que, com muita dificuldade, o município conseguiu implantar um sistema de internet via rádio, entretanto, ele não satisfaz as necessidades locais, ficando dias inativo ou, quando ativo, com velocidade lenta, a qual interfere no envio dos arquivos, que o atraso no envio das informações ocorreu por motivos alheios à sua vontade, uma vez que a responsabilidade pela implantação dos serviços de telefonia fixa cabe à União e às grandes concessionárias. Que, caso a aplicação de multa se torne algo intolerável por este tribunal, certamente terá que guardar seus proventos somente para pagar multa, até que seja implantado na municipalidade um serviço de internet eficiente. E pleiteia o provimento do presente pedido de revisão para que seja proferida nova decisão, reformando o acordo número 1597 da 2ª Câmara, no sentido de converter a multa em advertência. A análise técnica da 2ª Inspetoria manifestou-se preliminarmente as folhas de 15 a 17 pelo conhecimento do pedido interposto para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo em toto a decisão proferida no acordo. O Ministério Público de Contas se manifestou por meio do seu ilustre procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. A palavra do Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de pedido de revisão deduzido de recurso de reconsideração intempestivo, formulado pelo senhor Elson de Lima Farias, prefeito de Jordão,
através de advogado constituído contra o acórdão número 1597/2017 da 2ª Câmara, que o multou em R$ 3.570 por descumprimento do artigo 52 da Lei Complementar número 101/2000 e ao artigo 3º da Resolução 61/2007, conforme item 2 do acórdão número 1099/2017. Sob a perspectiva de amplo direito de defesa, o pleito preenche seus requisitos de admissibilidade, a teor do parágrafo 2º do artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93, combinado com os parágrafos 2º e 3º do artigo 162 do Regimento Interno desta Corte. Segundo a instrução, o peticionário não trouxe elementos capazes de alterar o julgado em questão e a pendência de publicação da matéria persiste. Nessas condições, concordamos com a análise e sugerimos o conhecimento desse pedido, dada a sua tempestividade, e o reconhecimento de sua improcedência. É o pronunciamento. Com a palavra a nobre conselheira relatora para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Então, esses autos, há poucos dias eu trouxe um semelhante recurso, só que tratava dos recursos do Fundo Municipal de Saúde, e hoje é da própria Prefeitura, com os mesmos argumentos da defesa, e naquela ocasião decidimos pela manutenção do acordo recorrido. E assim, considerando os fatos já relatados e ainda que o acordo recorrido se mantém com seus próprios fundamentos, voto pelo conhecimento do pedido de revisão, por ser próprio e tempestivo, para no mérito negar-lhe provimento, mantendo-se in toto a decisão proferida no acordo número 1597 da 2ª Câmara deste Tribunal, que aplicou multa ao senhor Elcio de Lima Farias, prefeito do município de Jordão, no valor de R$ 3.570,00, com fundamento no inciso 2, artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38, pela notificação do senhor Elcio de Lima Farias, para tomar conhecimento do teor desta decisão e, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É o meu voto, senhor conselheiro. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho a relatora. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a relatora. Conselheiro Ronald Polanco. Acompanho a relatora. Conselheira Dulcinea Benítez de Araújo. Senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 24.200. Tem como relatora a nobre conselheira Maria de Jesus, a quem concedo a palavra. Obrigada, excelência. Trato o presente processo de pedido de revisão interposto pelo senhor José Carlos Reis da Silva, gestor da Secretaria de Estado de Agropecuária, em desfavor da decisão contida no acordo número 1347 de 2017 da 2ª Câmara, exarada nos autos do processo TCAC número 23.239 de 2016, que apurava a responsabilidade do gestor pelo descumprimento do artigo 5º da resolução TCE número 97. O referido processo foi julgado em 31 de maio de 2017, na sessão número 51 da 2ª Câmara, onde foi decidido, por unanimidade, nos termos do voto da conselheira relatora, aplicar multa de R$ 3.570 ao senhor José Carlos Reis da Silva, por descumprimento do artigo 5º da Resolução 97, notificar o atual secretário da Secretaria de Estado de Agropecuária para que tome conhecimento desta decisão e que cumpra o envio das informações no momento oportuno, conforme determina a Resolução número 97, sob pena de responsabilidade. E, por fim, pelo arquivamento do feito. Esse feito foi registrado e autuado por determinação do presidente deste tribunal em 22/11/2017, em decorrência do pedido de reconsideração interposto pelo senhor José Carlos Reis da Silva, protocolado nesta Corte de Contas em 3 de outubro de 2017. É necessário esclarecer que, na data em que foi impetrado este recurso, 3 de outubro de 2017, o reclamante, senhor José Carlos Reis da Silva, não havia sido notificado da decisão proferida pelo Pleno no julgamento do processo TCAC número 23.239. Cuja notificação só ocorreu em 29/11/2017. Como o acordo número 1347, inerente ao processo 23.239, que imputou multa ao gestor no valor de R$ 3.570, foi publicado no Diário de Contas número 700,
e 11, do dia 6 de setembro de 2017, este recurso foi considerado intempestivo, como se observa através da certidão de folha 5, emitida pela Secretaria das Sessões. Logo, a documentação foi autuada como pedido de revisão, conforme certidão de folha 8, também deste feito. No pedido de folhas 3 a 8, o reclamante alega sucintamente que já havia regularizado os lançamentos dos processos do sistema Lincoln, que não houve descuido ou má-fé na sua conduta e solicita a isenção de pena pecuniária. A segunda inspetoria analisou as justificativas apresentadas, pelo que emitiu o relatório de folhas 13 a 17, sugerindo o não conhecimento do presente recurso, com fundamento em diversos julgados desta Corte, por não apresentar os requisitos de admissibilidade contidos no artigo 70 da Lei Complementar nº 38, bem como no artigo 62 do Regimento Interno desta Corte de Contas. O Ministério Público manifestou-se às folhas 21 a 23, por meio da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Trata-se de recurso de reconsideração interposto intempestivamente pelo senhor José Carlos Reis da Silva, secretário, através de advogado, em desfavor do acordo número 1347/2017 da 2ª Câmara, exarado nos autos do processo número 23239/2016. Que lhe condenou ao pagamento de multa no valor de R$ 3.570,00 por descumprimento do artigo 5º da Resolução nº 97/2015. O recorrente sustenta que foi realizada a regularização dos lançamentos dos processos no LICOM e que a falha não acarretou dano ao erário, destacando ainda que não houve má-fé em sua conduta e que não haveria necessidade alguma de medida repressiva, razão pela qual solicitou a reconsideração da decisão. A análise técnica procedida verificou que o pedido de revisão não atendeu os pressupostos de admissibilidade, pelo que sugeriu o não conhecimento do recurso. O feito foi encaminhado ao Ministério Público de Contas em 20 de fevereiro de 2018. Analisando detidamente os documentos constantes do feito, verifica-se que o presente recurso foi registrado e autuado como pedido de revisão pelo fato de ter extrapolado o prazo permitido para a interposição do recurso de reconsideração, meio adequado para promover a reforma do julgado. A peça inicial de folhas 2 a 4 trata-se de pedido de reconsideração, cujo prazo para interposição é de 15 dias, conforme dispõe a lei orgânica do Tribunal de Contas do Estado. O processo que originou a aplicação da multa comprova que o gestor foi notificado da decisão no dia 6 de setembro de 2017, sendo que o presente recurso foi protocolizado no dia 3 de outubro do mesmo ano. Neste caso, o recurso de reconsideração é adequado, porém intempestivo. O pedido de revisão, por sua vez, não se aplica ao caso concreto, posto que não encontra amparo nas hipóteses de admissibilidade previstas na Lei Complementar nº 38, artigo 70. Outro sim, não cabe aqui invocar o princípio da fungibilidade dos recursos, posto que restou demonstrado que o gestor manejou o recurso apropriado ao presente caso, todavia fora do prazo permitido em lei, o que inviabiliza a reapreciação do mérito e eventual reforma do julgado, a não ser se fundado em fatos novos, o que não é o caso. Além do mais, observa-se que a defesa não fundamentou o recurso, limitando-se tão somente a afirmar que procedeu à regularização dos lançamentos dos processos no LICOM e que a falha não acarretou dano ao erário, bem ainda que não houve má-fé em sua conduta e que não haveria necessidade alguma de aplicação de medida repressiva. Não bastasse isso, registra-se que o recurso foi interposto por advogado sem a comprovação de instrumento postulatório. Nesse sentido, este MPC opina preliminarmente pelo não conhecimento da medida, por afronta ao prazo estabelecido na lei orgânica do tribunal para o recurso de reconsideração, bem ainda pela ausência dos requisitos legais exigidos para o pedido de revisão. Contudo, caso a preliminar hora suscitada seja superada, passamos à análise de mérito. Analisando o feito, constata-se que o gestor descumpriu com o disposto no artigo 5º da resolução TCE número 97/2015, o que justifica a aplicação da multa por grave infração à norma legal. Ademais, não se vislumbra nos autos a existência de fatos novos, nem tampouco a apresentação de documento hábil ou qualquer outra prova capaz de modificar o fundamento da decisão recorrida. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina, preliminarmente, pelo não conhecimento do pedido de revisão por afronta à lei orgânica do Tribunal. E dois, não sendo esse o entendimento, no mérito, pelo não provimento do pedido, mantendo-se o acórdão recorrido por seus próprios fundamentos. É o pronunciamento. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. Obrigada, senhor presidente.
Então, de tudo que foi relatado, é importante aqui destacar que o gestor foi notificado da mencionada decisão somente em 29/11/2017. E este processo foi autuado em outubro de 2017, portanto, antes da notificação. Então, o gestor tomou conhecimento da decisão pela publicação no diário, impetrou um recurso de reconsideração, que foi considerado intempestivo por conta da data da publicação, e foi autuado com um pedido de revisão. Mas, após isso, em 29/11, ele é notificado. E aí ele concedido um prazo de 15 dias para que, querendo, apresentasse recurso de reconsideração com base no artigo 157 do Regimento Interno deste Tribunal. Embora já houvesse um processo em tramitação nesta Corte, o de número 24.200, que é este que ora relatamos, o gestor, fundamentado na notificação do acordo reclamado, apresentou um novo pedido em 5 de dezembro de 2017. Que foi registrado e autuado como recurso de reconsideração por ser tempestivo, conforme a certidão de folha 8, constante no processo número 24.233, certidão emitida pela Secretaria das Seções. Destacamos ainda que o processo número 24.233 teve como relator o conselheiro Ronald Polanco e que foi a julgamento na sessão número 317, no dia 12 de abril de 2018. Como a conselheira Analu Gouveia pediu vistas, a conclusão do julgamento do processo ocorreu no dia 19 de abril de 2018. Assim, considerando a perda de objeto deste feito, em razão da duplicidade de autuação e ainda a conclusão do processo número 24.233, com julgamento ocorrido no dia 19 de abril, onde a decisão proferida em nada modificou o acordo número 1.347, voto pelo arquivamento dos autos e pela notificação do senhor José Carlos Reis da Silva, secretário à época, para tomar conhecimento desta decisão. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro José Augusto. Acompanho. Conselheiro Antônio Cristóvão. Acompanho a proposta, senhor. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto. Conselheira Dulcinea Benício. Relatora, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Com a relatora, senhor presidente. Decisão decidiu-se à unanimidade dos termos do voto da nobre conselheira relatora. Não havendo mais esgotado a pauta, não havendo mais processo e nem expediente a ser comunicado, passamos às comunicações com a palavra o Ministério Público de Contas. Obrigado, senhor presidente. Eu quero cumprimentar todos os presentes, também agradecer todos aqueles que contribuíram para a realização da sessão de hoje e também fazer um registro de uma data importantíssima que se aproxima, que é o dia 13 de maio, próximo, Dia das Mães. Eu quero aqui deixar um forte abraço para todas as mães, esse ser tão especial na vida de todos nós, aqui na pessoa das três conselheiras, que essa data ela seja muito especial, que vocês recebam todas as homenagens que certamente merecem, e nada mais a comunicar. Muito obrigado. Meus nobres pares, conselheiro José Augusto. Excelência, vou do mesmo diapasão e desejar um bom final de semana a todos. Conselheiro Antônio Cristóvão Correia. Senhor presidente, também fazer coro com o nobre procurador. Uma data tão importante, que é homenagem a todas as mulheres, mães e não mães, né, que vão pães. Ser mães, e eu que sou um pai, né? E desejar a todas elas um dia feliz ao lado de seus familiares e um bom dia a todos. Conselheiro Ronald Polanco. Da mesma forma, se o presidente fazer palavras minhas, as do procurador, e desejar um bom dia a todos. Conselheira Dulcinea. Obrigada, senhor presidente. Agradecer as palavras gentis do doutor Sérgio Cunha e desejar também a todas as mães que sobre elas venha a bênção de Deus e que elas possam ter seus filhos preservados num mundo tão violento hoje em que as mães choram, né, diante da violência, mas que a paz venha sobre elas, a felicidade. E desejar a todos que nos ajudam aqui
a realizar essa sessão, deixar o meu agradecimento e cumprimentar a todos que nos acompanham e que nos ouvem, a todos que estão aqui. Obrigada, senhor presidente. Conselheira Nalu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, cumprimentar a todos, a todas, parabenizar também pelo Dia das Mães. É bem difícil o momento que a gente vive hoje. Antes de ontem, eu vi uma cena triste demais, quando um rapaz foi morto na frente da casa dele. E a expressão da coitada da mãe dele, porque a gente sente muito a morte, mas quando morre, aí morreu. E aí ficam os vivos com seu sofrimento, com sua dor. Então, realmente, é uma dor muito grande para uma mãe. Toda vez que tem alguma coisa com um jovem, com uma pessoa, eu só penso logo é na mãe, nos pais, porque a gente, até brincando com a Mariama, filha da Célia Pedrina, que a Mariama disse que tem as duas menininhas, né, e que toda feliz, porque tá crescendo, tá melhorando as preocupações. Aí eu até passei uma mensagem para ela, digo, olha, eu tenho uma de 33, uma de 28, ainda continua a mesma preocupação. Então, não fica feliz, não, porque o negócio não para, não. É a vida toda. Parece assim, depois que tem filho, depois que tem filha, não tem jeito. Pode estar velhinho, 40, 50 anos, a gente está sempre preocupado. Eu costumo dizer que mãe e pai, a porta da casa de mãe e pai, ela está sempre entreaberta, ela nunca está fechada. Ela está sempre entreaberta para os filhos. Eles vão, eles voltam, eles ficam fazendo passagem para lá e para cá, porque é tipo o nosso coração, está sempre aberto. Então, só desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães, repleto de felicidade, de segurança, de amor, de proteção divina. E parabenizar aqui, em nome de todas as mulheres aqui, que estão aqui no plenário, a Ilan, que é uma mãezona. É uma mãe de um monte de filhos, inclusive a gente. Então, em nome de todas as mães, a Jesus, a Dulce, e em nome da Ilan... O pai. O Cristóvão, que é outro... É mãezona, pense numa pessoa pãozona. Então, em nome de todas essas pessoas, parabenizar o domingo, o segundo domingo de maio, que é o dia comemorado das mães. Ok, então, da mesma forma, eu quero parabenizar. Perdão. Conselheira Jesus. Eu vou passar a palavra agora à nobre conselheira Maria de Jesus, com minhas desculpas e meus parabéns. Nada, presidente, muito obrigada. E também agradeço a todos, né, esses votos de felicidade. E quero agradecer principalmente a Deus que nos concedeu essa graça, né, de sermos mãe. Então, já sou mãe há quase 40 anos, já tenho minhas netas também, que o amor de avó parece que é um amor de mãe triplicado, né, ou sei lá quantas vezes, mas é um amor diferente. E a gente se apaixona cada dia mais pelos filhos, pelos netos e por tudo. Então, agradeço a Deus por tudo isso, também pela vida de minha mãe, né, que ainda vive com 87 anos, graças a Deus, e ainda com muita saúde. Graças a Deus por tudo isso. Amém. E muito obrigada a todos, e desejo que Deus continue nos abençoando, a todas as mulheres e também aos homens que são mãe. Muito obrigada. Ok. Eu quero também parabenizar a todas as mães, em especial a nossa conselheira Dulcineia Benício de Araújo, nossa conselheira Nalu Maria, nossa conselheira Maria de Jesus, que estão no nosso plenário, faz parte sempre do nosso plenário, a todas as mães do Tribunal de Contas, a todas as mães do Estado do Acre, a todas as mães do Brasil, a todas as mães do mundo. Na realidade, o nosso caloroso abraço a todas e que Deus as abençoe sempre, porque realmente
é a flor que traz o perfume realmente para que o mundo seja beneficiado com todos os seus filhos. Então, eu agradeço a presença das nossas três mães hoje aqui no plenário e parabenizo todas as mães do Tribunal de Contas e do nosso Brasil. Que Deus as abençoe hoje e sempre. E o nosso muito obrigado a todas. E assim encerro esta sessão agradecendo a todos que aqui participaram, aos senhores conselheiros e conselheiras, ao Ministério Público, e convocando uma nova sessão para dia e hora regimental. Muito obrigado a todos.